It's your turn. Once again, everyone in attendance, please do not vault or put your feet or too much weight on the barricades. They're not that strong. And again, é só você prestar atenção. Ele não tem pressão pra te ganhar. Entra, Lucas. Boa, não deixa ele pipocar aí não, porra. Não deixa ele pipocar aí não, cara. Lucas, aê! Ganhou dois, Lucas. Agora chega. 2-2, Simonão. Não deixa passar. Pega as costas, aê! Bora, Camorão, bora, Camorão. Bora, bora, bora. Bora, bora, Camorão. Bora, Camorão. Bora, Dinho. Não vai, não vai. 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 Não vai,
Fecha o triângulo no pé dele, Camarão. Vai pra quadra. Fecha o triângulo no pé dele, Camarão. Pega o pé, pega o pé. Pega o pé. Ô, Camarão, fecha o triângulo no pé dele, Camarão. Ô, Lucas. Abriu o nariz, abriu. Isso, isso. Fecha, fecha, fecha. Fecha a mão no nariz pra ver. Bora, Camarão, bora, bora, Tio. Vamos lá, Gordinho. Bora explodir, Tio. Triângulo no pé dele, Tio. Fecha o triângulo no pé dele. Boa, estica. Bora, Tio. Puxa, Gabriel. Estica ele. Vai, vai. Falta 3,5. Vai, Tio, na fila. Para, Diego! Vamos explodir, moleque! Espalha, Lucas! Espalha ele aí, deixa ele parar, né? Puta perigo! Bora, Gabonão! Descansa de pouco, moleque! Treinou pra caralho! Sai dessa porra! Ele cruzou o pé de novo! É o cruzou o pé, Lucas! Sai dessa porra, meu! Falta 3 minutos aí! Lucas! Lucas! Bora, galera, é agora! Mão com mão, não é bola agora! Aí, vai deixar de te dar estrangulamento no nariz? Sai dessa porra! Pressão no quadril! Pressão no quadril o tempo todo! Não pode sair daí! Pressão no quadril, mão no nariz, vamos! Aê! Sai daí, meu irmão! Caralho! Só não se concentra na pressão. Reponha meia guarda! Não se concentra na pressão do quadril! Falta coisa aqui! Aí, aí! Rápido! Repõe a minha guarda aí, porra! Repõe, pega! Pô, vai virando, vai virando! Bora, tá saindo, tá saindo, não deixa ele se ajeitar, não! Espalha de mão! Ó, vem, ó, tchuchu! Segura por braço, esquiva os braços dele! Porra, dá pra ganhar ainda, moleque! Bora, sai daí, ó! Camarão, falta 1,5, pô. Sai daí, tenta pegar o pé, alguma coisa. Tira a perna pra fora, Camarão. Vai ficar aí. Renguenal, descansa depois. Bora, Diego, bora, Diego. Bora, Diego. Pegando alguma coisa. Vamos, Zé. Retira com a mão na gola, velho. Sai agora. Cai, cabelo. Sai com tudo. Vai, vai, vai. Vai, Camarão! A boca da calça! Vamos, Lucas! Tá tranquilo, tá tranquilo! Tá tranquilo! Tenta pegar! Tá bom! Lucas, Lucas, 10 segundos, teto, 10 segundos. Vai bater agora, Camarão, porra! Betinho! Olha o braço aí, moleque! Meu! Boa, Lucas!